pessoal, é uma continuação do vídeo anterior. Eu com a cara de doente ainda, parecendo a Chapeuzinho Vermelho. Gente, eu tô só com uma blusa ali pra eu vou encapotar mais. Hoje você vai ter que encapotar. Por quê? Ó, cadê a câmera? É aí mesmo, 10 graus? Olha quanto vai chegar. Quanto? 7, 2? 2 grau. graus? 1 grau. 1 grau. Prevendo chuva? Amanhã, hein? Olha aqui, gente. Eu estou de chapeuzinho vermelho, que eu tô enrolada numa coberta. Agora tá com 10, sensação de 5. Gente, tá muito frio. A laguna, ó, é logo ali, tá vendo? Atrás de nós é a lagoa. Então vocês não fazem ideia do vento que tá aqui. E deixa eu falar uma coisa. Às vezes vocês falam assim, mas você não tá muito legal e você prefere viajar do que ficar parada. Exato, poderia falar, não, a gente vai ficar no posto, que a gente estava no posto ontem. Mas o que acontece, gente? Vocês estão vendo as crianças? Eles estão capotados e estão correndo. E ali atrás, lá atrás, tem um parquinho. Então isso acaba distraindo eles. E se eles ficam no posto, só dentro da casa, acaba irritando eles. A gente estava muito caminhão. Muito caminhão. Assim, não, eles, então tem tempo não era que nem um posto que a gente já mostrou aí pra vocês, que tinha um pátio grande que dava pra deixar eles. E outra, nesse frio lá naquele posto era muito aberto, ia pegar muito frio neles. E só dentro de casa também eles acabam ficando não que dão trabalho, mas é criança, gente, criança precisa sair. Então eu preferi, não, vamos ir até eu aguentar. Graças a Deus agora eu já tô melhor, é mais mesmo comer, porque tudo que eu comi ontem, hoje comi uma pera e eu já, e eu já vomitei tudo. Mas então eu preferi vir mesmo por causa deles, de andar, né, por causa deles. Também ficar parada lá não ia aguentar nada, porque a hora que eu deitei o banco na caminhonete também já me deu ânsia, então eu ia ficar sentada ali dentro da casa e não ia resolver nada. Então é por isso que eu resolvi vir. Porque não era nada grave, deve ter sido alguma intoxicação, alguma coisinha assim. Se fosse algo grave, com certeza eu iria estar procurando algum médico, alguma coisa. Mas enfim, vamos falar de coisa boa, porque é isso que a gente quer trazer para vocês. Estamos bem, com frio. Vamos puxar o todo ali, ó, pra não ficar muito sereno na gente. Nosso todo ainda está improvisado. Galera, é isso aí. Eu tô até emocionada. Eu não tenho nem o que falar muito, sabe? Às vezes eu não tenho nem o que falar, assim, porque eu fico emocionada. Os tchuquinhos estão lá, ó. Os chicos, blanquitos, estão à caça de madeira, porque nós não trouxemos carvão. Porque no outro campo que a gente estava tinha bastante galho. Vocês lembram um que a gente mostrou pra vocês? Municipal também? Tinha bastante galho de árvore lá. E aí eu falei pro Marcos, nem vamos levar madeira que deve ter árvore lá. Mas triste ilusão. Tem árvore, mas não tem um galho no chão. Acho que eles já não deixam mesmo por causa disso. E eles estão lá, ó, caçando madeira. E a laguna fica ali. Não sei se eu vou conseguir mostrar hoje pra vocês, gente. Tá muito frio. Tô com fome também. Olha lá, ó, tem alguém me filmando. E aí acharam, olha lá, ó. Não vai ter que falar bem alto, olha lá. Aqui, ó, gente, ó. Ó, Miguel Façam a camper, a casa que for com deck. É muito da hora. Vou tirar aquela selfie top. Viu? Eu preciso comer. Vem fazer churrasco. Tem uma rolha.
quer ficar... Falando pra gente. Fala oi. Oi. O que o pessoal tem que fazer, Manu? Deixar o like, compartilhar, Se inscrever. ativar o sininho, Se inscrever. Se inscreve, pessoal. compartilha com todos os seus amigos. É isso aí, E galera. pra quem é grande já, que já tá morando com seu pai e a mãe, compartilha com eles também. Entenderam, né? Compartilha. Compartilha. Esse frio vale um like. Olha lá. Quando você pensa que a pessoa vai estender o todo pra você, tá lá tirando foto. Até daqui a pouco, pessoal. Poxa, onde você estava? Os Foi lenhadores. comprar carvão? Vamos comprar lenha. Tá com frio, beleza? Lenhuda? Gente, tá muito frio aqui. Hoje é segunda-feira, quase não tem ninguém. Frente à laguna. Depois a gente vai mostrar pra vocês. E ó, e nós já estamos aqui. A nossa bandeira do Brasil ali. Olha o vento, né? Como preparar o fogo. Se você ainda não tem Se você ainda não tem o ferro, aí a gente coloca assim, ó. Tudo improvisado. Mas tá valendo, gente. O importante é a gente estar aqui. Será que tá um pouquinho torto? Parrilha daqui, churrasqueiro Marcos. Tá armando o nosso outro tripé aí. Ah, 38 anos no Paraná. ai, pronto, aqui. Tô fazendo churrasco, né? Senta, que lá vem a história. Ai, ai. Ah. Aqui tá a gambiarrinha pra não vir vento. Vou pegar menos vento aqui no fogo. Quem é aniversariante amanhã? Quem vai fazer aniversário amanhã? Olha lá, dona Miriam. Tá aqui dentro fazendo festinha. E é isso aí, galera. Estamos por cá. O que o senhor está fazendo, pai? Pessoal, olha que carne. Vocês estão Eu não lembro o nome, eu vou falar pra mãe depois. Você escreve aí, eu vou agora com a mãe vir aqui, ela vai falar pra vocês o nome dessa carne. R$33 saiu. Olha aí, olha o tamanhão. Esse baita pirata de carne. Olha que delícia. Tá me dando toda a fome, já tô com fome. Acho que sim, hein? Ah, Amor, é assim cadê mesmo? ela? Tá, filho? A dona Miriam. Pessoal, olha que lugar seguro, tá vendo ali atrás a polícia passando. Olha que lugar, hein? Você viu ali? Né, amor? Eu tô capotando as crianças aqui, gente. O Miguel já tá com outra. Mãozinha, amanhã eu preciso comprar luva. Amanhã não vai comprar, mano. Preciso comprar luva. Eu tenho medo dele ficar doente. Então tudo bem, tem. Dá uma lá no jeito que achou amiguinha. Gente, quando eu falo que eles precisam de espaço, olha lá, a gente tá aqui fazendo carne, eles estão ali extraindo com madeirinha. Então não adianta deixar eles só presos, tadinhos. Eles ficam bem, mas
Olha lá, ó. Que delícia. Você lembra o nome da casa, mano? Não tava no papel? Eu acho que essa é a alcatra. R$33. É aquela que nós mostramos no vídeo pra vocês. Tá vendo? Olha que peça grande. R$33 essa. É alcatra mesmo, 33. Estão se distraindo ali. Meu Deus. Devia ter pego o tombo. Então ela quer descer com todo. Gente, tudo aquilo ali é roupa suja. Amanhã precisa de uma lavanderia urgente. Verdade. Porque aqui tem. 5, né? Aqui tem tanque, mas nesse. A 5 graus, como que eu vou lavar roupa? Amanhã vai chegar um. Então, como que eu vou lavar roupa a 1 grau, gente? Não dá. Não dá. E agora cada vez indo mais pro frio. Então, infelizmente, vou ter que. Lavanderia é muito barata, né, mano? Lavanderia. Se gasta de produto, não compensa. Gente, eu achava que lavanderia fosse ser uma coisa mais cara. Deixa eu vir aqui. Eu achava que lavanderia fosse ser caro. Mas não é. Me deixa ver. Dá o microfone. Põe o microfone na cara. É assim, ó. Nós ainda continuamos nas casas, gente. O microfone que eu comprei no Mercado Livre, eu esqueci esse. Ele fica toda hora carregando. E aí, o que acontece? Ele, na hora que a Melissa ia editar, ela via que tinha parte que estava tudo sem áudio. Ele, se eu desse zoom, alguma coisa assim, ele chiava tudo. Também não pegava voz longe. Esse daqui, ó, eu perdi a espuminha. Então, não sei se tá vendo. Tá tendo melhor. O problema dele é que ele quebra porque, ó, o fio, que finura que é. Ele quebra aqui, assim, ó, lá na parte que põe no celular. Então, ali, ó, eu fiz uma gambiarrinha com fita crepe, com fita isolante. E aí, às vezes, a gente esquece e tal. Então, gente, olha. Por isso que a gente pede pra vocês ajudar a gente a monetizar, ajudar a gente a chegar aos 1000 inscritos, gente. Pra gente poder estar também melhorando, comprando aparelhos melhores pra fazer filmagem pra vocês. Que amor? Ai, é que o rapaz ofereceu alguma coisa ali pra gente. Ah, ele ofereceu madeira para fogo. Ela, ele ofereceu madeira. Ó, eu não tenho máquina, nem tanquinho, nada aqui na camper. Então eu tenho sempre que lavar a mão. Aí eu tenho que comprar sabão, tenho que, né, amaciante. E não é barato. Aí no Brasil vocês sabem que não é barato. E é roupa de 5 pessoas, então eu tenho que lavar dia sim, dia não, praticamente. Já faz 15 dias que eu não lavo roupa. E agora abriu umas franquias aí no Brasil, inclusive eu deixo essa dica pra vocês, tá? No Paraná, pelo menos, sabe quanto que eu paguei o cesto? R$13. Comenta aí, eu lavo. Gente, comenta. Vai lavar na neve. R$13, gente, um cesto grande, cabe uma sacolona dessas de supermercado, cabia dentro, 13 para lavar e 13 para secar. Aqui foi onde eu lavei 2 vezes, lá no Paraná, que depois eu tive um apoio, né, lá onde nós ficamos, em Vitimarçum. Ganhamos madeira? Ganhamos papelão, madeira pra fazer. Ele viu nós sofrendo aqui. E aí, aqui no Chuí, eu acho que eu paguei, quanto foi, amor? 18, eu acho, pra secar. Pra secar um pouquinho mais caro, mas também é nessas self-service que fala. E aqui na Argentina ainda não vi. Mas então, essas lavanderias que cobra por peça, sai caro, tá? Sai caro, porque eu fui num posto de gasolina também que era R$7 uma toalha de banho. Aí então não dava também, né? Mas nessas self-service geralmente são em containers ou são franquias agora que tem aí no Brasil.
Então compensa, gente. Vale a pena um dia de chuva. Por exemplo, no dia que nós fomos ali no Ijuí. Tinha chovido demais aquela semana. Então muita gente estava lá só para secar. Porque lavava em casa, né? E trazia ali para secar. Então assim, compensa demais, viu? Quando é esses valores, né? Porque naquela lavanderia que você leva para lavar, para passar, aí é mais caro. Mas ali, ó, também sai sequinha, gente. Vocês só dobram. E, ó, comenta aí em que cidade tem aqui na Argentina. Ajuda a gente aí, que eu preciso lavar roupa. Eu tô até com uma coberta ali para lavar. E enquanto isso, estamos aqui, gente. Eu não tô bem mesmo, de verdade, hoje. Tô aqui porque eu não gosto de ficar também me entregando, assim, sabe? Ai. Mas olha, não comi nada até agora. Nada. O que eu comi no caminho também já passei mal, coloquei pra fora, falei pra vocês. Tô até com cara, né, de quem não tá bem. Mas a gente que é mãe tem... Tô aqui na Argentina. Não, eu não tô reclamando, não. Eu falo assim, eu não tô legal mesmo, sabe? Hoje não é aquele dia que eu tô bem, assim. Eu tenho que dar uma ajeitada ali na casa. Você já vejo um rato na Argentina? Sabe ser assim, né? Tá tudo errado, acho, né? Eu não sei, eu nunca vi assim. Nós estamos fazendo meio que brasileiro mesmo. 2000 anos depois. E depois da parrilha, pessoal, tivemos um momento em família à noite, se reunimos em volta da fogueira, contamos histórias e se divertimos bastante. Vocês não fazem ideia. Frio tá aqui. Vento. Frio. Eu vou mostrar pra vocês ali do outro lado. Gente, tá demais de frio. Demais. A mão chega a ficar dura. Hoje a gente vai na cidade pra comprar mais luva. Porque não dá pra aguentar. Olha, meu olho tá lacrimejando, gente. De frio. Ó, aqui, ó, perto da lagoa, vocês estão vendo? Tô em frente à laguna. Deve estar ventando aí, né? O áudio, não sei como sair, porque deve estar ventando. Ó, a laguna. Gente, ó, meu olho lacrimejando. De frio que tá aqui. Só por eu estar aqui mostrando pra vocês, já vale o like, gente. Então é isso aí, gente. Nós vamos sair daqui da Laguna de Cochico. E ainda é a província de Buenos Aires. Vamos sair daqui para mostrar para vocês um outro lugar legal, tá? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Curta, compartilha. Fala, beleza? Ative o sininho. Olha, beleza. Muito frio. Inscreva, gente. Ajuda aí, ó. Pra gente trazer mais conteúdo legal pra vocês. Beleza? Vem com a gente. Marca essa